E seguindo a série dos perfumes da Zimaia Parfums ou Noia Parfums, hoje eu vou apresentar o Musk is Great. Lindo frasco, né? Que é inspirado no Musk Therapy da casa Início Parfums, um perfume de nicho caríssimo. Quer saber mais sobre esse perfume? Vem comigo. Olá, pessoal bonito, cheiroso, perfumado deste canal. Tudo bem com vocês? Espero que sim. Então, como eu disse no vídeo anterior, que eu falei do Oud is Great, vou deixar lá na tela final para vocês. Essa marca que apareceu recentemente na perfumaria Azimaia ou Noia, ela é parte do grupo Afnan, né? Dá para ver aqui na embalagem do perfume, não sei se vocês vão conseguir ler, produzido por Afnan Perfumes. O Musk is Great, assim como o Oud is Great, é um extrato de parfum. Né, dá para tá escrito aqui. Eu já comento da apresentação linda, ó, né? Também caixa rígida. O perfume vem ali nesse bercinho, né? Desse ouro envelhecido, né? O perfume vem aqui, não deve nada, nadinha. Né, a embalagem linda aí, trabalhada no branco, com esse ouro velho. É lindo, né? E ele foi inspirado no Musk Therapy da casa Início Parfums, que eu consegui emprestado aqui. Olha só, a Início, né? Também tem apresentação lindíssima. Não sei se dá para ler ali, Início Parfums Privé. A proposta, olha só, vem assim. A proposta da marca é elevar a perfumaria para outro nível. Então, fez um perfume temático aí de Woods Greatness, que eu tenho o Decan, e o Musk Therapy. Ó, tem esse logo dourado aqui, lindo. Né? É um perfume de altíssima qualidade, o frasco todo fosco, né? Assim como a sua apresentação. Ele é de altíssima qualidade. Vou passar aqui para ir falando para vocês. A saída desse perfume é espetacular. Ela tem uma saída cítrica, mas você sente que o almíscar já vem acompanhando essas notas. A gente sente uma saída muito explosiva cítrica de groselha preta, mandarina, laranja, bergamota, né? Cítricos aí que aparecem bem, né? Cítricos que preenchem o ambiente, mas o almíscar já acompanha desde o início. As notas descritas são almíscar, almíscar branco, groselha preta, bergamota, mandarina, magnólia, sândalo branco e hedione. O hedione é uma nota sintética, né, que tem nuances ajasminadas, de floral branco. Então, a gente sente tudo isso aqui nessa fragrância. Não está distribuída em notas de saída, de coração e de base, mas a gente, né, consegue perceber que a saída é bem cítrica, então esses cítricos de saída, já acompanhado pelo almíscar que permeia a fragrância em todo o tempo que ela permanece na pele. Conforme esses cítricos vai acalmando, vai surgindo um floral branco lactônico muito confortável, e esse conforto é graças ao almíscar de excelente qualidade que a gente tem aqui no Musk Therapy da casa Início Parfums. É um perfume elegantíssimo, um almíscar de altíssima qualidade. E conforme ele vai indo para as notas de base, fica um almiscarado muito confortável, levemente adocicado e que te acompanha aí por umas 12 horas, mas não é um perfume que fica explosivo durante essas 12 horas. Ele tem a saída, eu achei a saída assim surreal, né? Muito expressiva, muito marcante, mas ele vai acalmando. Ele é um perfume calmo, que remete a dias calmos, a banho tomado, a banho com muito luxo, a uma noite de muito luxo aí no seu lençol egípcio de 200, 400, 1.000 fios. Então, ele é um perfume muito mais intimista. Foi o que eu disse da perfumaria de nicho lá no primeiro vídeo, que vai ficar
lá na tela final, que a perfumaria de nicho muitas vezes ela é muito mais contemplativa, muito mais questão de observar a arte do perfume, desde a sua apresentação até o cheiro, né? Esse perfume, né, pelo que eu vejo, ele é muito mais contemplativo, muito mais uma questão de arte do que realmente para te perfumar, para causar por aí. É para você passar e apreciar. É um perfume de você com você mesmo. Só para completar aqui os comentários da apresentação, ele vem com esse cardzinho. Normalmente perfume de nicho vem, né, que fala um pouco da marca, do perfume, como que eles chegaram aqui nesse cheiro. Então, o perfume dá início é isso. E agora, por favor, vou guardar aqui. Não me matem, mas em algum lugar da evolução, claro que isso dura um pouquíssimo tempo, mas aparece isso, tanto que eu recorri a outra amiga para conseguir emprestado para fazer essa comparação aqui. Ai, que medo de falar o que eu vou falar agora. Não me matem, mas em algum lugar da evolução ele me lembrou o Coffee Duo da Boticário. Na questão lactônica, na questão do floral branco. Mas conforme o Coffee Duo evolui, ele fica muito mais doce, pelo acorde aí de cappuccino, pela nota de baunilha. Mas ele lembra, sim, alguma parte da evolução, o perfume dá início. E até se a gente for analisar a semiótica da coisa, a gente vê, né? Os dois têm apresentação branca com dourado. Na embalagem também, né? Ó, o do Coffee também é branco com dourado, né? Da início já mostrei mais de uma vez também, né? Pode ser que estejam querendo dizer alguma coisa que remete a um floral branco rico, né? Ai. Que medo dos comentários, mas é isso, tá? Me lembrou, tô sendo bem honesta, alguma parte da evolução me lembrou o Coffee Duo, mas depois seguem caminhos diferentes, sendo que o Musk Therapy é muito mais confortável, muito mais requintado e não tem o doce, a baunilha que o Coffee Duo tem. Mas agora eu vou falar do grande objetivo desse vídeo, que é o Musk's Great da Casas e Maia. E agora a estrela do vídeo, Musk's Great, que eu peguei para fazer o comparativo com o Musk Therapy da Início. Então, questão de apresentação, né? Ele é muito mais aparecido, né, do que a sua inspiração. O Musk Therapy, mas segue aí a mesma tendência, a mesma característica aí de branco com tons dourados. No Musk is Great, um dourado mais envelhecido, né? As notas e o ano de lançamento são incertos, né? Não tem muita certeza. Cada site aí tem uma coisa. Esse perfume aqui, né, Osimaia? Esse perfume não tá cadastrado no Fragrantica. Já mostrei a caixa, né? A apresentação é muito linda. Gosto muito. Acho muito linda, muito elaborada. E muito mais saidinho, né? Que a início a gente vê que, né? Casa árabe, né, em geral, né? Tem esses tons, eles são mais exuberantes aí nas suas apresentações. E a apresentação do Musk is Great não fica atrás. Aí, logo que a gente passa ali na pele, a gente já sente de cara que ele é muito mais encorpado que a sua inspiração. A gente sente, eu sinto, uma saída cítrica, sim. Sinto aqui groselha preta, sinto bergamota, laranja, né? Tem assim o cítrico de saída um pouco parecido, mas o almíscar também acompanha aqui, mas ele não é confortável, leve, aquele almíscar de abraço. Como a gente vê no Musk Therapy. Aqui o almíscar tá muito mais animálico, muito mais sexy, com aquele apelo assim, é de pele mesmo. Ah, então tem almíscar sim, mas é numa outra vibe.
Nas notas de corpo, eu sinto sim um floral branco, menos lactônico que no Musk Therapy, mas tem um floral lactônico, por isso que eu creio aqui a presença da magnólia. E um toque couro, um couro especiado, então deve ter açafrão aqui nessa combinação, que é uma nota que eu tenho gostado muito agora que eu estou descobrindo, estudando mais a perfumaria árabe. Então, essa combinação do almíscar mais animálico, mais com sensação de pele humana, com esse lactônico e mais o açafrão, deixa o perfume muito mais animálico, muito mais pungente. É muito mais cheio, né, de preencher mais o espaço e de projetar mais do que a sua inspiração, o Musk Therapy, que o almíscar é um almíscar de conforto. E conforme evolui, que eu creio que está indo para as notas de base, ele vai ficando mais quente ainda, né, mais animálico. Então eu creio que essa esquentada no almíscar pode ser dada por âmbar. E vem surgindo um amadeirado, mas um amadeirado cremoso, confortável, aquele que te abraça. Então, no meu olfato, aparecem aí madeiras cachemir ou sândalo, ou as duas, porque é uma madeira confortável que vem fazer companhia para esse musk, para esse almíscar, que já é quente e animálico aí o suficiente. Então, essa madeira vem dar uma equilibrada. Esse perfume tem uma duração na pele aí entre 10 e 12 horas nos testes que eu fiz. E projeta tranquilamente 1 hora e meia, 2 horas. Ele vai ficando mais doce, então o âmbar vai se fazendo mais presente, mas o almíscar tá presente também do começo ao fim. Isso ele tem em comum com o Musk Therapy, mas a grande diferença dos dois é no tipo de almíscar. O almíscar do Musk Therapy, muito mais suave, muito mais elegante, muito mais confortável. E no Musk Is Great, eu sinto ele muito mais animálico, ele muito mais pele, muito mais sensual, eu diria, né? É um perfume que dá para usar tranquilamente durante o dia, eu uso. Mas é um perfume aí, né, que pode ser usado também à noite, então eu acho ele bem versátil e tem fixação e projeção aí monstras. Então eu diria que como clone do Musk Therapy, o Musk Is Great não é uma boa compra, porque eles são no máximo primos distantes. Diferente do que aconteceu no Wood Is Great, que ele é muito parecido, muito semelhante com o Wood for Greatness também da Casa Início. Também vou deixar esse vídeo lá no final, lá na tela final para vocês, tá? Nos cards também, em algum lugar aí. Mas é um excelente perfume, eu tenho usado bastante, eu gosto muito. O editor misterioso também gosta. Ó, o joinha, deixa o joinha, editor, para não falar sozinha aqui. Excelente perfume, recomendo conhecer. Tá, um perfume misterioso, não está descrito no fragrante, que é muito difícil encontrar suas notas. Já vi mais de duas descrições diferentes, então optei por não trazer a pirâmide olfativa e passar apenas as minhas impressões. E se você gosta de perfumes almiscarados, vou deixar meu top 10 almiscarados na tela final, junto com o vídeo do Wood Is Great, que eu já fiz resenha aqui semana passada. E você gosta dos almiscarados? Conhece algum dos dois que eu trouxe hoje? Deixa aí nos comentários. Se você conhece e gosta do Coffee Duo também, comenta aqui. Se não gosta, comenta também. E me diz aí qual a sua escolha almiscarada preferida. Fico aguardando seus comentários. Muito obrigado para quem chegou até aqui. Um beijo. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.